animais de criação necessitam de suplementação em sais minerais. O fornecimento de cloreto de sódio aos animais domésticos data da antiguidade. Mesmo assim, ainda hoje no Brasil, há quem não forneça nenhum tipo de suplemento aos rebanhos mantidos a pasto. Isso expõe os animais a carências e enfermidades nutricionais. Há quem forneça apenas sal branco aos rebanhos, expondo-os à baixa produtividade e a enfermidades de origem nutricional. Na década de 70, a suplementação mineral no Brasil ganhou impulso. Nessa época, ela era composta basicamente de cloreto de sódio, fosfato bicálcico e microminerais. Na década de 80, teve início a suplementação proteica, na forma de nitrogênio não proteico e de fontes proteicas de origem vegetal. Desde então, a evolução nos suplementos minerais tem sido constante. Hoje, os sistemas de produção de suplementos nutricionais são certificados e aprovados pelo Ministério da Agricultura. As boas práticas de fabricação garantem a produção de suplementos minerais seguros e de qualidade. A Associação Brasileira das Indústrias de Suplementos Minerais, ASBRAM, constituída em 1997, reúne hoje 70% das indústrias brasileiras produtoras de suplementos para a pecuária. A ASBRAM possui 76 empresas associadas. Sobre essa temática, o pesquisador Evaristo de Miranda conversa com Elizabeth Chagas, vice-presidente da Associação Brasileira das Indústrias de Suplementos Minerais. Ela estudou física na Universidade Federal do Ceará e navegação no Tutor Shipment, em Londres, e atua há mais de 40 anos no mercado de suprimento e logística nacional e internacional, sempre ligado ao agronegócio brasileiro. Elizabeth Chagas foi diretora da Companhia Paulista de Fertilizantes Copas e da Tortuga DSM de Alimentação Animal. Olá, bem-vindos ao Brasil Verde, um programa dedicado à sustentabilidade da agropecuária brasileira. E a sustentabilidade dos rebanhos está em primeiro lugar na nutrição, na alimentação. E só o pasto não basta. Os pecuaristas sabem no Brasil, quem cria bovino, ovino, caprino, sabe que os animais precisam de suplementação mineral. E sobre isso, nós temos no Brasil indústrias organizadas, gerando, produzindo, fornecendo muitas opções bastante adequadas, tecnologicamente avançadas, para atender as necessidades dos rebanhos. Para conhecer melhor essa realidade, eu tenho a alegria de receber aqui no Brasil Verde a Elizabeth Chagas, que é vice-presidente da ASBRAM. Bem-vinda ao Brasil Verde, Elizabeth. Oi, como vai, Valice? Tudo bom? Escuta, é um super prazer falar da ASBRAM. A ASBRAM é a menina dos meus olhos. Enquanto eu estava vendo ali alguém que estava irradiando sobre a ASBRAM, nós hoje não temos mais 74, nós temos 95 associados. Nós não somos só 70% do mercado, nós somos hoje 80% do mercado brasileiro de suplementação, entendeu? Então é uma associação muito abrangente. O que você quer saber, meu amigo Evaristo? Não, acho que em primeiro lugar, quem está nos assistindo, talvez eles queiram conhecer essa Elizabeth que está aqui diante de nós. Você é cearense, estudou física, logística marítima e hoje cuida de suplementação. Uma menina totalmente fora da caixinha, que você já pode ver que você me conhece bem. Se você pensar que eu tenho 45 anos de agronegócio, né? E que eu, naquela época, eu já queria trabalhar na NASA, eu queria ser uma menina, não queria ser dona de casa, eu queria morar fora, eu queria fazer coisas diferentes. Com 15 anos, eu ganhei uma bolsa de estudo para um dos colégios americanos melhores, dos colégios até hoje, tido como referência na Nova Inglaterra, em Connecticut. E para você ter uma ideia, estudou Jack Kennedy nesse colégio, né? E eu fiz as provas, fiz tudo escondido do meu pai e da minha mãe. Então, uma menina que tirou o passaporte sozinha com 15 anos e, no fim, teve que juntar a família inteira para deixar essa menina viajar. Mas uma menina que sempre soube o que queria da vida. Ela queria ser gente. E eu acho, Evaristo, que eu estou cumprindo a minha missão, entendeu? Porque fui estudar numa faculdade que não tinha banheiro feminino.
E chegou um ponto da minha vida, com essa história de que é machismo, é feminismo, eu nunca fui nem feminista nem machista, eu fui a favor de gente inteligente. Então, a primeira promoção que eu tive na vida, que eu ia ter na vida, um homem me ganhou. Foi na minha frente, foi na Rio Metalúrgica, fabricante de... Aqui no Brasil é American Can Company, né? E, então, eu fui trabalhar lá na parte de importação. E olha que coisa louca. O menino que trabalhava junto comigo, que era um engenheiro, que não fazia nada, que não sabia inglês como eu sabia, que fazia tudo pela metade, ganhou uma promoção e eu não ganhei. E aí eu falei, puxa, mas eu preciso descobrir o que, é que eu tenho a menos desse menino. Eu descobri que eu era muito tímida naquela época, que eu não falava, que ele falava muito bem, que ele conversava com todo mundo em português, mas muito bem. E aí eu falei, quer saber de uma coisa? De hoje em diante, eu não vou prestar atenção em quem é homem e quem é mulher. Eu vou prestar no que as pessoas fazem, o que, é que elas fazem para ser melhores. E você sabe, Evarista, essa história de não levar a sério quais são, se o sexo é feminino ou se o sexo é masculino, e prestar atenção em gente inteligente, gente que talvez não é tão inteligente ou não se interessa. E tem dado certo. Tenho duas filhas, casei 3 vezes, não é fácil me aturar, né? Você pode imaginar. E sou muito independente, tenho 5 netos, e sou uma pessoa muito de bem com a vida. E eu diria para você que a Asbran é o outono da minha vida profissional, entendeu? Então eu tenho uma dedicação, um carinho todo especial. E tem dado certo. Quando eu entrei aqui, tinham 22 empresas associadas. Hoje são 95, né? Quer dizer, é uma diferença muito grande. Eu tenho 10 anos, vou fazer 11 anos de Asbran. E eu nunca na vida tinha tomado conta de uma associação. Não tinha noção, mas eu digo, olha, se eu consigo fazer tanta coisa que eu já fiz na vida, eu vou prestar atenção e vou fazer esse negócio bem feito. E tenho feito, ele acho, relativamente bem feito. E eu acho que a minha maior e melhor característica é que eu agrego pessoas, eu junto pessoas, eu faço pessoas se entenderem entre si e se quererem bem. Então, hoje, para você ter uma ideia, na Asbran, a gente tem uma grande família, porque o desafio não está dentro da associação, o desafio está fora. Se você pensar que as nossas estatísticas apontam que hoje nós temos mineralizados corretamente apenas 100 milhões de cabeças de gado aproximadamente, significa que a gente tem um Brasil, desculpa, um Brasil inteiro para a gente conquistar, porque nós temos 225 milhões de cabeças de gado, segundo o IBGE. Então, nós não estamos fazendo o nosso trabalho certo, concorda? A gente tem que ir ao campo e descobrir por que, que esse produtor, esse pecuarista não está usando. Elizabeth, vamos dizer assim, tem gente nos assistindo no Brasil inteiro, né? São pessoas que vivem nas cidades, longe do campo. Primeiro, eu fiz um comentário, você concorda com isso? Quer dizer, explique para as pessoas. Por melhor que seja o pasto, não basta para o boi, não é? Comer só capim, não é? Não, é, não basta para a vaca leiteira comer só capim. Não é? É como se a gente comesse só arroz e feijão. Você precisa comer mais coisas. Não alimenta. Mais proteína, você não precisa alimenta. Se alimentar melhor. Né? E boa parte dessa alimentação vem, então, de uma suplementação que é produzida por indústrias. Explica um pouquinho para nós o que que essas... Tá, deixa eu te explicar. Então, na realidade, esse boi e essa vaca foi a última coisa a entrar na minha vida. Eu sempre gostei muito da proteína vegetal, tá? Porque eu fiz fertilizante, eu fiz nitrogênio, fósforo e potássio. Então, para mim, eu queria entender a biótica do solo, eu queria ver o Brasil produzir. Se você pensar que quando eu comecei a trabalhar, o Brasil importava carne de Chernobyl, da Rússia, né? Importava carne dos Estados Unidos, da Argentina, importava arroz... da Tailândia, que a gente come um tal de agulhinha, né? O pessoal não planta em todo lugar do mundo, feijão do México, leite dos Estados Unidos, da Argentina, a gente importava tudo. Então, eu entrei numa época onde o Brasil estava começando a descobrir que existia um negócio chamado comida, de comida produzida aqui em casa, né? Então, eu dediquei muitos anos da minha vida ao mercado de fertilizantes. Meu final de percurso profissional, foi quando eu fui para Tortuga, já tinha dirigido um terminal marítimo, fui para Tortuga, e da Tortuga eu vim para Asbran, né? Então, o boi foi um bicho sempre fora da minha vida, eu achava bonito, interessante, mas não fazia parte do meu universo.
Mas o boi é fantástico, Evaristo, é uma coisa brilhante, porque ele tem esse rumen dele, né? É totalmente diferente de qualquer sistema digestivo que a gente está acostumado. Então, ele precisa da junção, da suplementação, que é a base de fósforo, e você tem milho, você tem vinhaço, você tem DDG, você tem polpa cítrica que vem junto, mas, no fim, o grande produto é o fosfato bicálcico, né? Para formar o quê? Porque o boi, o que você vai fazer? Você vai fazer ele uma boa carcaça, que nem um ser humano, né? Eu costumo dizer que um bom jogador de futebol, ele tem que comer muito bem desde criança, por quê? Porque ele tem que ter garantia de que ele vai colocar os músculos, né? Que hoje se exige muito músculo para correr, dentro de uma boa carcaça, que é feito o quê? Que é feito com fósforo, né? Você tem que ter o fósforo para fazer. Mas o boi, se ele comer só o pasto, ele não vai ter essa carcaça, né? Ele precisa de uma suplementação. Por outro lado, se ele comer só a suplementação, pode ser na quantidade exata, tudo perfeito, e não tiver ingestão de matéria seca, que é esse pasto, né? Ou feno, ou coisa parecida, ele não alcança o nível melhor para fazer essa junção e produzir carne. Se você pensar que hoje, né, o Brasil é um grande produtor de proteína animal, né? É uma coisa fantástica. E essa carne que a gente produz hoje no Brasil é muito comida pelos brasileiros, porque 73% da população brasileira come carne, ou a carne fica aqui dentro do Brasil, só o restante que é importado, né? Então, essa mistura do pasto, quer dizer, na realidade só se faz agricultura com tecnologia se você tiver um pasto. É o pasto e o manuseio desse pasto que é muito importante, né? Como é que você vai manusear, como é que você vai fazer, a rotatividade, né? É muito bonito. Então, eu diria para você que o boi é um dos bichos mais interessantes, porque ele vai trabalhar também depois, quando a gente fala em sustentabilidade, né? Porque ele pisoteia, as fezes vão se juntar, vão renascer. Ele ajuda, de uma certa maneira, na adubação do pasto. Então, é um sistema integrado muito interessante. Ele é uma fábrica, na realidade. E as nossas fábricas hoje, elas são fábricas de grande tecnologia. O Brasil detém uma tecnologia fantástica de uma pecuária tropical. Do jeito que ele é excelente na produção de proteína vegetal, né, que é uma coisa absurda que a gente produz hoje, de soja por hectare, que a gente produz de café, produzindo açúcar, é o maior produtor. De cada 10 sucos de laranja bebido no mundo, 8 é produzido no Brasil. Então, essa mesma versatilidade, essa mesma excelência, nós temos na pecuária. Muito bom. Exatamente. Olha, nós vamos fazer um pequeno intervalo, nós estamos na metade do programa, e a gente volta já já para continuar essa conversa com a Elizabeth Chagas, entendendo melhor do que é esse setor industrial, né, fundamental de suplementação, de ração, né, de suplementos para o gado. Um minutinho e a gente volta. Olá, estamos de volta aqui no Brasil Verde, conversando com a Elizabeth Chagas, da Asbran, das indústrias que produzem suplementos para os animais, para bovinos, caprinos, e ela estava explicando que é uma indústria muito avançada tecnologicamente, não é? No começo era quase que só sais minerais, mas depois esses sais foram incorporadas proteínas, probióticos, pré-bióticos, hoje existe uma sofisticação muito grande. Você pode dar um panorama? Quem são essas indústrias? Elas são nacionais, são indústrias brasileiras? Olha, isso é dominado por indústria estrangeira? Olha, vamos quais lá. Quais são as indústrias, essa quase centena de indústrias que você disse que compõem a Asbran? Olha, isso aqui é um folheto da Asbran, tá? Olha que coisa linda. Olha que esse bicho, como esse bicho é bonito, tá? Se você pegar aqui, se você entrar no site da Asbran, você vai ver todos os nossos associados, tá? Estão aqui. Basicamente, Evaristo, é óbvio que a produção de matéria-prima, a produção do P, quando a gente fala em fósforo, nós estamos falando em P2A5. Ela está na mão de empresas internacionais, que é hoje nós temos uma Mosaic, temos uma Semoc produzindo, né, fosfato bicálcico.
Essas empresas também são empresas com grande valor significativo no mercado de fertilizantes. Tá? Tem a pessoal da OCP, que é do Marrocos, também que é produtor, tem o pessoal da França, que é a Fosfi. Então, você tem hoje uma gama muito grande de gente, porque esse fósforo que a gente usa, na nossa indústria nós usamos, ele é basicamente produzido no Brasil, é tirado de minas brasileiras. A gente tem uma produção muito, muito baixa de P2O5, né? Nós produzimos muito pouco, porque nós não temos rocha fosfática, né? Não temos enxofre. Então, para produzir um fosfato bicálcico, a gente tem limitações, mas nós temos uma Mosaic, uma CEMOC, uma OCP trazendo do Marrocos e outras empresas hoje que são exportadoras e algumas empresas menores também aqui no Brasil produzindo. Mas basicamente o grande produtor, o grande número para estatística, você vai usar o da Mosaic e da CEMOC. Quando você fala, você precisa de ureia também, ureia pecuária, né? Então a ureia é o pessoal que produz nitrogênio. A ureia, até pouco tempo atrás, até 2, 3 anos atrás, a Petrobras produzia toda a ureia nossa da pecuária, né? Porque a gente importa 5 milhões de toneladas de ureia. E nós, a pecuária, gastamos o quê? 550 mil toneladas por ano. Mas, com essa coisa da Petrobras, mudando aqui, mudou acolá, a Petrobras parou a produção de ureia em Camaçari e em Araucária. E nós passamos a importar a ureia pecuária. Teve a Unigel, que arrendou a fábrica, mas como o Brasil não produz, não é um grande produtor de gás, para você poder fabricar ureia, você precisa de gás. Então, são os países onde tem reservas de petróleo, você tem o caso da Yara, que é uma grande produtora de nitrogênio, e dona da plataforma da Troll, né? Aquela plataforma que fica lá no Polo Norte, lá perto da depois da Noruega, né? Então, as matérias-primas hoje, nós temos muita coisa já vindo. Agora, as empresas que produzem suplementos minerais, você tem ainda uma grande produção feita por empresas brasileiras, né? Obviamente que hoje a maior empresa seria a DSM, né? Que é a ex-Tortuga, que era nacional. Mas você tem uma gama, né? Quer dizer, dessas 70 empresas que produzem aqui dentro, porque é uma concorrência perfeita. Nós temos 80% do mercado e temos 56 empresas produzindo, fazendo estatística para a gente, né? Mas a grande maior parte são empresas nacionais. Elas estão do Iapoque ao Chuí, né? Tem uma grande concentração na região central do Brasil, até porque faz todo sentido. O Centro-Oeste é um grande produtor de carne, você tem Mato Grosso do Sul, você tem Rondônia, Roraima, Pará, também é um grande produtor de carne, né? Tem Goiás, que é produtor grande. Mas a grande maioria, para patriotismo, para a gente ficar contente, não desmerecendo as empresas estrangeiras que investem no Brasil, que sem elas a gente não seria o que somos hoje, nós temos muita gente de origem familiar totalmente brasileiro, tá? É, vários imigrantes, não é? Que vieram para o Brasil, se dedicaram à agricultura, de origem italiana, isso, de origem japonesa, deram origem a empresas, isso, né? Importantes hoje no nosso mercado, né? É uma construção nacional. Muito, mesmo, muito. Né? Não, e tem aquela história, né, Paris? Se a gente não tivesse o gaúcho, esse gaúcho a gente tem que tratar ele muito bem, porque você veja, quem fomentou a agricultura e a pecuária no Brasil foi o gaúcho. Ele foi subindo, né? Ele saiu da comodidade dele, os paranaenses, que é a região, o pessoal do sul, onde tem essa grande imigração europeia, no fundo, a verdade é essa. Eles foram subindo. Então, você vê hoje o Brasil plantando trigo, tudo bem que a gente deve ao Embrapa, e você é um exemplo, você, a gente deve muito, Evaristo, muito a você. Eu falo que você foi uma das pessoas, ser humano, com SIC, RG, né, CPF, aquela coisa toda, que mais nos ajudou em termos de estatística, para a gente conhecer os nossos números, né? Saber quem somos, para onde vamos e o que fazemos. Mas, no fundo, o Brasil agrícola, o Brasil pecuário, ele deve muito a esse homem que não se contentou em ficar no Rio Grande do Sul apenas, né? E saiu subindo, onde tinha terra, ele transformava em terra boa para plantar e para produzir proteína animal, proteína vegetal e proteína animal. Então, eu diria para você que todo brasileiro devia ter muito orgulho da pecuária e da agricultura brasileira. Eu digo que quando começam a falar mal do Brasil, porque os políticos, porque tem isso, porque tem aquilo, eu digo, gente, eu moro num Brasil que dá certo, um Brasil que só me dá alegria.
Todo dia eu acordo de manhã e sei que vai ter um monte de gente para quem eu trabalho que acordar às 4h30 da manhã para tirar leite de vaca, para dar comida para o gado, entendeu? Para ver como é que está o coxo, se o coxo está limpo, se o coxo está sujo, se tem água potável, se não tem, como é que faz, como é que melhora. E você, mais do que ninguém, conhece a grandeza e a beleza do que eu estou falando. Você concorda comigo? Concordo, sim, plenamente com você. Concordo plenamente. Os nossos produtores, né, se profissionalizaram muito. Tivemos essa grande contribuição da migração japonesa, da migração europeia, né, que realmente deram essa base para uma nova agricultura no Brasil, além daquela agricultura tradicional da cana-de-açúcar, do café. Nossa. Eles trouxeram uma diversificação e realizaram um sonho que Dom Pedro II anunciava, né, quando ele promoveu a vinda desses imigrantes, ele ia promover este uma cara, outra aliás, tem que ser Brasil. Citado. Muito obrigado por você citá-lo, porque Dom Pedro é um cara que começou o agronegócio brasileiro. Você concorda comigo? É verdade. Ele, claro, ele e a princesa Isabel. Agora, voltando aqui para o nosso tema, para quem está nos ouvindo. Então, hoje, a qualidade, não é, do presunto, do leite, do queijo, da carne que a gente come... Da carne? Deve, né? Essa carne que a gente... Não, essa carne hoje... Né? Fica aqui no nosso mercado. Essa, né, carne hoje, Barista, ela é fantástica. Sabe por quê? Porque esse boi da China, ele não veio só para nos dar divisa, não. Esse boi da China tem é como se fosse um marco. Existe uma carne brasileira antes do boi da China e uma carne depois. Se você parar para pensar, o que o pessoal da Apta de Colina está fazendo é loucura. Os caras estão produzindo novilho com 14 meses, se não emprenhar, vira macho, vai para o corte. Quer dizer, o brasileiro, cada ano que passa, come carne de melhor qualidade. Obviamente que tem o boi ainda sendo feito há 30 meses, 40 meses, mas esse cara, ele vai sair do negócio, porque não faz sentido, ele usa mais água, ele usa mais o meio ambiente, ele gasta muito mais para produzir esse boi, e essa carne não tem a mesma qualidade que uma carne de novilha, entendeu? Agora, o Brasil está num momento onde a pecuária, a despeito, né, da agricultura, que a agricultura chegou no topo da excelência, né? Vai melhorar mais alguma coisa, sim. Mas nós não, nós temos um caminho gigante para percorrermos. Então, eu diria para você que dentro de 2 anos, a gente vai estar falando em uma excelência produção de carne brasileira. Eu não tenho dúvida. E aí eu vou me permitir de sair um pouco só da carne bovina. Vai ser carne bovina, carne... quina, carne de búfalo, do que você puder imaginar, de frango, de suínos e tudo mais. Porque isso, a gente realmente se preparou para isso, né? Então, nós temos conhecimento, e a Embrapa, essa provedora de conhecimentos, ela tem mais conhecimento guardado para a gente usar, mais tecnologia do que nós estamos usando. O setor da pecuária está evoluindo e vai evoluir muito mais, realmente... Há um tempo atrás a gente via o avanço da produção vegetal e uma certa lentidão, né, na produção animal, mas hoje isso ficou para trás, né? O setor melhorou muito na genética, melhorou na nutrição, melhorou na saúde animal, cuida muito do bem-estar dos animais, né? E é claro que muito, é não passar fome. Não pode passar fome nem ter sede. O animal ajuda, ele ajuda o produtor, o pecuarista. À medida que ele produz, porque o bicho foi feito para a gente comer, está na Bíblia, né? Nós somos carnívoros, tudo bem, não tenho nada contra os vegetarianos, pelo amor de Deus, não me entenda errado. E tem uma outra coisa, né, Varis? Com a chegada dessa integração lavoura-pecuária, lavoura-pecuária e floresta, nós ganhamos um outro nível de pecuária, né? De novo, olha a carne de 5 anos atrás e a carne que você compra hoje em qualquer açougue do Brasil. Isso eu estou falando em todo lugar, porque a carne do boi brasileiro é um boi atleta, não foi às Olimpíadas de Paris, mas ele faz a Olimpíada todo dia, porque ele tem que andar para a rua, no pasto. É um boi realmente muito mais saudável do que um boi feito com confinamento. Também não tem nada, o Brasil usa um confinamento de terminação, mas tudo isso porque nós moramos num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza, tá? Só não concordo com o resto muito, mas até aí a música é perfeita. Então, se você ver, nós estamos hoje explorando todos os nossos recursos naturais para o nosso bem-estar animal e para o bem-estar do homem. Então, nós estamos comendo carne cada vez
E aí eu vou falar da carne bovina cada vez melhor e de melhor qualidade. E temos um leite hoje, também tem grandes empresas produtoras de leite, com tecnologia e com, não desmerecendo aos países grandes produtores. Nós não somos grande produtor de leite, né? Ainda. Mas o que produzimos, já, você pega um leite Xandô da vida, um leite fazenda, e por aí vai, entendeu? E tem pequenos produtores nesse mundão de Deus, que é o Brasil, com extensão gigantesca, fazendo uma pecuária, uma produção para corte e leite, de você ficar de boca aberta e falar, não é possível, eu não estou acreditando nisso. Isso sem falar, Evaristo, que com essa integração lavoura, pecuária e floresta, se existe alguém para produzir realmente crédito de carbono, somos nós. Não sei como vamos fazer isso, porque é um país muito mal estruturado em termos de políticas agrícolas, né? Então, mas eu não vou falar hoje mal do governo, não, porque eu não preciso. Olha, nós chegamos no fim do programa. Quando a conversa é boa, o tempo passa voando, né? Olha, Evaristo, vou te confidenciar. Quando você me deu o tempo que eu ia falar, eu digo, meu Deus, eu não vou dar conta disso. Pois não é possível. Você acabou de me dar uma notícia que eu estou impressionada. Então, mas, gente, é muito fácil fazer o que eu faço, entendeu? Sabe por quê? Porque eu trabalho com um negócio muito lindo, um negócio muito maravilhoso. Eu adoro esse brasileiro rural, entendeu? Esse cara... E as pessoas da cidade precisam começar a ler, a ver os livros. Seu livro, para mim, é um exemplo, sabe? O seu 50 Tons de Verde, eu acho que eu já dei para meio mundo. Esse livro, eu te garanto que não tem um amigo meu que não leu isso, entendeu? Por isso, esses seus números de resgate ao que nós fazemos é brilhante. Olha, eu agradeço muito sua participação no programa e passo a palavra a você para um rápido agradecimento final. Olha, eu tenho que agradecer demais a você, porque eu ultimamente não tenho saído para fazer nada fora. Eu digo que eu já tenho idade suficiente, já tenho muita coisa na minha história que já me deixam feliz. Mas hoje você me deu uma tarde muito feliz, você me deu a oportunidade de falar uma das coisas que eu mais gosto na minha vida. E eu espero que o pessoal do campo, o pessoal da cidade, o pessoal que nos estão ouvindo, que eles tenham se encantado. E, de novo, prestem bem atenção, uma menina que saiu lá do Ceará, aquele mundão de Deus, e deu certo na cidade grande. Isso é um grande orgulho para nós. Olha, eu que agradeço. Agradeço também a audiência, a todos que nos acompanharam aqui no Brasil Verde, e convido vocês a estarem de novo conosco aqui na semana que vem para mais um programa dedicado à sustentabilidade da agropecuária brasileira. Até lá!